Boa tarde. Já vou-me apresentar. Diz o que é que vamos fazer hoje. Barreiro. Boa tarde. Vão-me dizendo se conseguem ouvir a minha voz e se conseguem ouvir a música. Por favor. Eu vou tentar falar o mais alto possível. Hoje não tenho microfone, por isso vou ter que expor a voz mais alta. Conseguem-me ouvir? Conseguem ouvir? Obrigada! Então, olá, já me posso apresentar. O meu nome é Mariana Junqueiro, eu sou personal trainer e grupo trainer do Home's Place de Cascais. Hoje vou-vos dar aqui uma aula de total condicionamento de 30 minutos. Já cá tive anteriormente, por isso reconhecerem a minha cara, já sabem. Estou a ser um bocadinho rouca porque eu acabei de dar aula. Por isso, se não me ouvirem, digam, ok? O que é o total condicionamento? Uma aula de full body, 30 minutos que nós vamos fazer. Todos podem fazer a aula, só precisam de uma toalha. Por isso, se não tiverem a vossa toalha com vocês, têm agora a oportunidade de irem buscar, ok? Precisam também da vossa garrafa de água para se irem hidratando. Perceberam tudo o que eu disse? Sim? Eu sei que o som aí, o vídeo chega um bocadinho mais tarde. Sim, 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 oi, só vejo sims, que é ótimo. Estou aqui no nosso clube de Cascais, no nosso clube 2. Ei, ah, podem ver como é que é. Nós depois vamos também nos deitar, entre aspas, no chão para fazer a parte do abdominal, por isso, se tiverem um colchão ou mesmo um tapete, ou só a vossa toalha, é bom, ok? Serve. Bom, obrigada pelos fixos. Acho que não me estou a faltar de dizer, ou melhor, não me estou a esquecer de dizer nada. Bom trabalho, Dulce. Espero que façam a nossa aula mais tarde. Vão dizendo de onde é que vocês vêm, de onde é que vocês estão. Possivelmente muitos de vocês ou estão a trabalhar, estão de férias. Obrigada por estarem aqui comigo hoje. Como é que está a música? Também está bem? Posso aumentar, mantenho como ela está, ainda temos 2 minutos para ver estes pequenos detalhes. A minha voz também está bem? Eu vou-me levantar e vocês vão ver se eu estou bem em termos de vocês me verem a fazer os exercícios, está bem? Vejam lá, estou bem aqui? Conseguem-me ouvir? Se eu fizer aqui palhaçadas, vocês veem? Sim, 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 ok, bora lá Brasil também. Estou a ver este Ponte Lima. Boa! Oeiras, muito bem. Viram, conseguem ver se eu estou bem outra vez? Vou lá para trás. Estamos quase, quase, quase a começar a aula. Não se esqueçam, precisam da toalha, ok? Toalha, quem chegou agora? Quem chegou agora vai buscar a sua toalha, ok? Vou aumentar a música, ok? Vejam lá se estão a ver assim. Conseguem-me ouvir? Bem, meus caros alunos online, já está na hora, vamos começar a nossa aula? Sim? Vou voltar ao início com a música, ok? Coloquem-se de pé para começar. E
cantar, vocês ganham com o pai. Agora, vão dando o vosso feedback, ok? Para eu ir vendo. A música está boa. Obrigada, Rosa. Calcanhar atrás, puxa. A música já vai aumentar um bocadinho. Desce um bocadinho mais e puxa o calcanhar atrás. Dá um duplo. Dois. E dois. Vou cantar baixinho. Vocês não ouvem. Puxa um joelho. Só um em um. Ah, não. É melhor não cantar. Yeah!
água. Terminamos o nosso aquecimento. Vamos ao agachamento.
Beba água, beba água. Como é que estão essas pernas? Ok. Dobra a toalha. Aqui. Desce. Rema. Desce. E sobe. Contrai o umbigo. O umbigo não. Traz o umbigo às costas. Contrai o abdominal. E aperta as omoplatas. Flete ligeiramente os joelhos. Inclina. Olha as costas. Costas direitas. Vem. Bora. Prepara. Em 4. Já tiveram tempo para descansar. 10. 2. 10. E reza. Bom. 10 à altura dos ombros. Volta acima. 10. Agora. Bora, bora. Só mais 8, bora, turma. 8. Começar a ver a lombar, sobe um bocadinho. Podem encostar à parede, mais 4. Vem para cima, volta os ombros. Mais uma. Voltamos ao início. Prepara. Vem comigo. 4, bora, 10, sobe, 10, sobe, são 12, aperta, devemos para trás, mais 8, 10, puxa, 10, sobe, últimas 4, bora. 4, 10, 2 e 1. Já feito. Como é que estamos? Estamos bem aí? Ok, hidratem-se. Podem parar sempre a beber água, sempre que quiserem. Vou mostrar o próximo bloco de exercício. Pegamos aqui. Depois sobe à frente. Ok? Bíceps. Estica bem a toalha. Estica a toalha, ok? Trabalha bem o bíceps. Depois é para subir direto. Ombro. Ok? Estica a vez. Prepara. Em 4, 3, 2, 16 de bíceps. Sobe e desce. Ar fora. Bora. Yes.
Voltamos ao início. Bicep. Let's go. Puxa e vez. Puxa, vez. Meta bem abdominal. Dá mais dois. Precisarem descansar um bocadinho. Sobe, sobe, desce, desce. Mais quatro. Ai, não estou com a cabeça a aparecer. Só mais uma. Acelera. Chega aqui para trás. Let's go. Sobe e desce. Estou aqui com vocês. É para estar de pé. Bora. Ar fora. A quatro. Últimas. Oito. Sobe e desce. Trai bem. Pensem nos músculos que estão a trabalhar. Ajuda na ativação. Duas. E uma. Solta. Braços de luvas, não é verdade? Solta. Relaxa atrás. Mais uma vez. Olha, relaxa à frente. Solta. Beba água se precisar. Vamos subir. Temos mais um bloco de agachamentos para ir para o chão. Não precisa da toalha. Então, nós vamos fazer uma pirâmide. Nós vamos subir e depois vamos descer. O que é que eu quero dizer com isto? Agachamentos em 1, agachamentos em 2 e agachamentos em 3 resistências. Sobe a pirâmide, depois desce a pirâmide, ok? Para começar, 16 agachamentos simples. Relaxa os ombros. Olha, é importante, empurra o chão. Ai, ficamos com os ombros atrás. Apaga o chão, apaga o chão não. Empurra o chão desde a ponta do pé ao calcanhar, ok? Let's go. Stop. Stop. Vamos para o grupo. Fecha. Stop.
descansa. Abdominal. Que é o que fazemos sempre antes das aulas e depois. Barriga para cima! Ok! Para começar, vem bem. Vem, chega para trás. Ok! Puxa, puxa, desce, desce. Sobe, sobe. É agora, vem! Agora. Thank you.
O último bloco para terminar e depois alongamos. Podem fazer com os joelhos no chão ou fora do chão. O que é que eu quero? Dá aqui joelhos nos pés. Uma flexão, toque no ombro. Uma flexão, toque no ombro. Pode ser com os joelhos, ok? Para terminar, depois tem 8 flexões. Prepara. Inspira grande.
só para me despedir de vocês. Como é que estão? Tudo bem? A melhor parte, não é, Rosa? É sempre o alongamento. Então, obrigada por terem estado aqui comigo hoje. Continuem connosco. Continuamos a ter algumas aulas por semana, como vêem, online. Voltem aos nossos clubes, estamos aqui ansiosos e à espera de vos receber com as nossas condições. Venham dar uma vista de olhos, venham experimentar as aulas, o ginásio, não há nada como virem ver e experimentar pelos vossos olhos, está bem? Mais uma vez, obrigada. E até à próxima. Continuem ativos. Beijinhos. Obrigada. Concluir. Tchau, tchau.